Fui dado. Eu tenho fome. Precisa de uma mochila jato. Aqui está! A gente precisa impedir que o Galactus devore o ponto Z. Você tá livre, né? De fazer alguns ajustes na sua realidade. Não foi nada. Pode me agradecer depois. Eu hackeei as linhas do tempo, fiz alguns bilhões de clones do ônibus de batalha e os transformei em bombas ultrapoderosas. A gente precisa que o Galactus coma o máximo de ônibus possível antes que esgote o ponto zero. Se tudo der certo, vão abrir um portal que vai mandar ele de volta pro lugar de onde ele veio. Ah, olha! Drones de ataque! Que fofo. Eu tava torcendo pra gente ter uma desculpa pra testar os canhões a laser do ônibus de batalha. Pode testar. Ah, eu já ia me esquecendo. Seus lasers não vão afetar o grandão, mas devem destruir os drones com facilidade. Mantenha o alvo e não exploda. Como ficou a direção, hein? Eu não tive tempo de testar, né? Então pode ser meio dura... Que nem ônibus. Mas vamos lembrar que você está dirigindo uma bomba, então muita calma nessa hora. Beleza?
Más notícias. O Galactus definitivamente quer acabar com você. Boas notícias. O sol tá funcionando. Vamos voltar de onde viemos. E se não funcionar, bom, pelo menos a gente se divertiu, né? Seja como for, se saiu bem. Não. Isso não é possível!